delícia, assim você me... Delícia, delícia, assim você me mata. Eu quero ir com você, Marcelo. Eu tenho que ficar na frente, que é meu amor. Não é massa, meu amor? É minha madrinha. Canta, Marcela, a música. Deu. Sabe que era minha madrinha? Ai, que lindo. Ai, que lindo. Delícia. Canta. É outra mão. Seis. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você não tinha oito? É porque as outras eu pus tudo no meu wallet. Aí sumi no meu wallet. E onde está seu wallet? Onde que estava antes? Esqueci. Mas o que você tem? Só isso que tem? Não. Mas o que? Dólar. Hã? Dólar. O quê? Hã? Cadê? Na vale. Eu achei que quando eu peguei dois aqui, eu tive um seis que eu achei que eu tive um sete. Então. Foi ente. Esse capô não tá aqui não, mano. Ai. Tá enchendo o saco dela com um só. Levou os dois pra frente. Oi. Não, Gabriel. Não, ele tá tirando o chinelo. Isso, minha filha, arruma o retrovisor pra você ver os carros de trás. Vai, anda. Já tirei, X. Já tirei, X. Oi? Socorro, socorro, vem pegar, Marcela, vem pegar.